com um ditado do tempo do Império Romano. Dizia que todos os caminhos levam a Roma. Um dos usos do ditado é pelo reconhecimento de que, ainda que se dê muitas voltas, a notícia chegará a Roma. A informação chegará ao interessado, que reagirá a ela. Pois é exatamente o que nos ocorre na vida. Não importa o quanto corramos mundo, o quanto façamos de bom ou mal, uma hora teremos que nos enfrentar e admitir erros e aceitar as penas, ver reconhecidos nossos acertos e fruir a felicidade de decidir corretamente, ainda que nos parecesse o mais difícil dos caminhos.